Carol só queria pegar o carregador que tinha deixado no quarto de hóspedes na noite anterior. A casa estava movimentada, churrasco no quintal, conversas na varanda. Mas ali dentro, o silêncio era outro tipo de convite. Ela entrou descalça, sentindo o piso frio sobre os pés ainda molhados da piscina. O sol da tarde batia direto no espelho grande ao lado da cama, refletindo um pedaço do corredor. Um detalhe chamou sua atenção. No reflexo, Diego, o sobrinho do marido, estava passando pela porta entreaberta, mas parou por um segundo. Não para entrar, mas para olhar. O carregador estava sobre o criado mudo. Carol se inclinou para pegá-lo, mas o gesto simples pareceu ganhar um peso novo. O espelho captava tudo de um ângulo indecente, e Diego, ao perceber, não desviou os olhos. Ela deveria se incomodar, talvez até fechar a porta, mas o calor da pele, misturado com a ideia de ser observada, fez suas mãos demorarem mais do que o necessário sobre o objeto. Virando-se lentamente, ela se certificou que o espelho ainda revelava aquele mesmo olhar fixo, imóvel, curioso. A tensão era como um fio invisível ligando os dois, atravessando paredes e convenções. No reflexo, ele deu um passo para trás como se tivesse sido pego em flagrante. Mas Carol sabia, às vezes o silêncio carrega mais verdades que qualquer palavra. Antes de sair do quarto, ela ajeitou a alça do maiô como quem recompõe algo mais profundo e lançou um último olhar para o espelho. Sabia que dali em diante, nada mais seria tão inocente quanto antes. A tarde continuou seu curso, mas o clima entre eles já não era o mesmo. Carol fingia que nada havia acontecido, mas sua pele denunciava cada memória do reflexo. O olhar de Diego havia grudado nela como uma tatuagem invisível. Mais tarde, enquanto todos estavam ocupados na área externa, ela voltou ao quarto de hóspedes para se trocar. A luz era mais baixa agora, e o calor do ambiente parecia ter se acumulado ali dentro. Ela deixou a porta apenas encostada. Carol abriu o armário e tirou uma camisa leve de dormir. O maiô ainda colado ao corpo dificultava qualquer movimento, e naquele silêncio até o zíper soava como provocação. Ao erguer os braços para puxar o tecido molhado, ouvi um leve estalo atrás da porta. Não era vento, era respiração. Ela não virou de imediato, deixou que o momento se esticasse. O som da roupa deslizando pela pele, os pés descalços sobre o piso frio, todo parecia fazer parte de uma trilha pensada para ser ouvida. A porta rangeu um pouco mais, apenas o suficiente para que uma fresta revelasse parte de Diego. Ele não dizia nada, só observava, outra vez. Carol se moveu devagar, agora vestindo apenas a calcinha. Pegou a camisa, mas não a colocou de imediato. Ela se sentou na beirada da cama e cruzou as pernas, como se estivesse diante de uma plateia invisível. Deu a ele a chance de fugir, mas ele não. A madrugada caiu silenciosa sobre a casa de campo. Lá fora, a chuva começou a cair devagar, batendo no telhado de zinco com um ritmo quase hipnótico. Carol estava deitada na cama, ainda com a camisa larga sobre a pele, os cabelos úmidos espalhados no travesseiro. A cena anterior parecia ter ficado em pausa, mas por dentro, seu corpo seguia pulsando como se ainda estivesse exposto àquele olhar. Sentia-se desejada, e mais do que isso, no controle. Isso lhe dava uma coragem nova. No corredor, passos leves ecoaram, não eram imaginários. A maçaneta girou com cuidado, e antes que a porta abrisse, ela disse em voz baixa, sem olhar: "Eu disse para bater." Do outro lado, silêncio. Depois, 2 toques discretos. "Posso?" Veio a voz de Diego abafada. Ela demorou um segundo antes de responder. "A porta está aberta agora." Ele entrou com cautela, os pés descalços e o moletom marcando discretamente a respiração acelerada. Os olhos percorreram o quarto escuro, mas foi nela que pararam. Carol sentou-se na cama com lentidão, deixando a camisa escorregar um pouco, revelando parte do ombro nu. Não havia vulgaridade, apenas a tensão do não dito.
Não consegui dormir, ele confessou, ainda parado, sem saber se avançava ou recuava. Nem eu, ela respondeu. Acho que você esqueceu como se... A chuva engrossava, dançando no vidro como se quisesse esconder o que acontecia ali dentro. Mas nem o som da tempestade era capaz de abafar a energia entre eles. Carol estava parada à beira da janela, a luz suave da varanda delineando suas curvas sobre o tecido leve da camisa. Diego ainda estava próximo da porta, dividido entre o desejo de avançar e o receio de cruzar uma linha sem volta. Ela se virou lentamente, encarando-o com um meio sorriso. Ainda curioso? Ele assentiu em silêncio, os olhos queimando de vontade contida. Então fecha a porta, Diego, ou a corrente de ar vai apagar essa chama. Ele obedeceu, mas ao dar um passo em direção a ela, foi surpreendido. Carol caminhou até ele, firme, segura. Com uma mão segurou a gola do moletom dele, puxando-o com delicadeza. Com a outra, apagou a luz do quarto. A escuridão não foi total. A luz da varanda ainda entrava pela janela, criando sombras suaves que se misturavam às batidas da chuva. Ali, sem palavras, ela encostou a testa na dele. Os dois respiravam no mesmo compasso. Não havia pressa. O tempo havia sido esticado até o limite da provocação. Cada milímetro de aproximação parecia contar como um capítulo inteiro. Ele tentou tocá-la, mas ela segurou seu pulso. "Deixa eu conduzir", sussurrou como uma melodia só para ele. E ele deixou. Carol o guiou até a beira da cama. Os dois se sentaram, lado a lado. Os joelhos se encostaram. E foi ali, no silêncio mais ensurdecedor da noite, que ela levou a mão ao cabelo dele, puxando-o de leve para perto, até que os lábios quase se tocaram. Quase. Mas antes que o beijo acontecesse, ela afastou o rosto, mordeu o canto da boca e sussurrou com os olhos em chamas. "Agora dorme, Diego. Isso foi só um ensaio." Ele ficou sem palavras. Paralelo ao desejo, uma risada nervosa escapou de seus lábios. Carol sorriu, virou-se para o lado e se encolheu sob um lençol, deixando apenas um ombro exposto e o mistério inteiro no ar. A chuva lá fora parecia aplaudir em silêncio. E naquela noite, ele aprendeu que o desejo, quando bem conduzido, não precisa de pressa, só de um roteiro certo.